Agora 7:18, boa noite. 98 FM. A Associação Download de Apucarana existe para orientar os pais e parentes de pessoas com síndrome de Down. Ligue 99958-4608 e receba toda a orientação necessária. Associação Download 99958-4608. Bateu aquela fome? Vende Ai Que Fome! Os fominhas estão sempre ganhando. E você? É maneiro, é barato e ainda tem várias opções para matar a sua fome. Peça comida delivery usando o aplicativo Ai Que Fome e receba onde você estiver. Você arrasou na decoração, hein? Gostou? Ah, o segredo está nos tecidos. Já conhece a loja da Paranatex? Ainda não, me conta. Na Paranatex tem tecido para tudo. Decoração, confecção e até tapeçaria. As cores são lindas e tem cada estampa apaixonante. Adorei! Vamos deixar o cafezinho para depois, amiga. Quero ir nessa loja agora. Vamos tomar o café lá mesmo, enquanto você escolhe seus tecidos. Paranatex Apucarana, Rua Tamandaré, número 444, Barra Funda. Telefone 3422-7290. 98. Ofertas das farmácias saúde. Satisfação em atender bem, dedicação. Nivea Q10 Power, R$ 49,85. Loção Vazenol 200ml mãos e unhas, R$ 13,50. Esmalte Impala Princesas, por R$ 6,79. Farmácia Saúde. Atenção Apucarana e região, economize de verdade no Box Atacadista, Atacado e Varejo, em um só lugar. E hoje tem a mega explosão do real no Box Atacadista. Macarrão de sêmola toda esquina, 500 gramas, R$ 1,99. Mistura para bolo Apt, 400 gramas, R$ 1,99. Água sanitária ou alvejante Candura, 1 litro, R$ 1,99. Box Atacadista, economizar faz bem. Rua Paulo Vinícius de Oliveira, 47, saída para Maringá. Conheça a nova farmácia que chegou em Apucarana, Hiperfarma, dentro do Super Mufato da Igrejinha. A Hiperfarma tem os melhores preços, delivery e atende também aos domingos. O Motel Monreale é o maior e mais luxuoso 5 estrelas da região. Várias categorias de suítes com períodos de 2 ou 3 horas. Na BR-376, saída para Curitiba. Agora com WhatsApp 991-66-4742. Motel é Monreale, onde o prazer se transforma em êxtase. Agora, Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Agora, 7:21. O Boa Noite Cidade está no ar, edição desta sexta-feira, hoje, 20 de agosto de 2021. Uma excelente noite para você que nos acompanha pelo rádio e pela internet, quem assiste a nossa live aqui pelo Facebook. É sexta-feira, ótima noite. Fique à vontade para comentar os nossos assuntos pelo nosso WhatsApp, 43 99108 3315, ou pela live. Quem assiste, fique à vontade para registrar sua audiência e comentar por aqui também. 24 graus é a temperatura neste momento, tempo quente na Cidade Alta. Boa noite, cidade. E a cotação de mercado? O dólar fechou em queda nesta sexta-feira, com os investidores realizando lucros após a moeda norte-americana superar os 5,47 no pico do pregão, quando se ressentiu mais claramente de expectativas de redução de estímulos pelo Federal Reserve e ruídos domésticos. A moeda norte-americana recuou 0,77%, cotada a 5,38 nesta sexta-feira. O euro terminou o dia em baixa também, de 0,46%, cotado a 6,30. Bovespa alta de 0,76%, operando a 118.052 pontos. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. São 7:23. Bom, edição mais pontual, mas com assuntos muito importantes que repercutiram ao longo desta sexta-feira.
Primeiro assunto que já começou repercutindo já de manhã, a Polícia Federal cumpriu na manhã desta sexta-feira mandados de busca e apreensão em endereços do cantor Sérgio Reis e do deputado Otoni de Paula do PSC do Rio de Janeiro. As medidas foram autorizadas pelo ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal. Segundo a PF, o objetivo das medidas é apurar o eventual cometimento do crime de incitação à população através das redes sociais a praticar atos violentos e ameaçadores contra a democracia, o Estado de Direito e suas instituições, bem como contra os membros dos poderes. Ao todo, foram cumpridos mandados de busca e apreensão em 29 endereços. Um dos mandados foi cumprido no gabinete do deputado Otoni de Paula, na Câmara. Além dos dois alvos, a PF fez buscas em endereços em Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro, Mato Grosso, Ceará e Paraná. Sérgio Reis entrou na mira do STF após defender em um áudio gravado o afastamento dos ministros da corte pelo Senado Federal. No áudio, uma conversa com um amigo que veio a público no fim de semana, Sérgio Reis disse que se em 30 dias não tirarem os caras, eles iriam invadir, quebrar tudo e tirar os caras na marra. Ele disse: pronto, é assim que vai ser e a coisa tá séria. Sérgio Reis também falou de uma reunião que teve com o próprio presidente Jair Bolsonaro e com militares do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, em que informou o que faria. O deputado, por sua vez, chegou a ser denunciado em 2020 por ataques e ofensas ao ministro Alexandre de Moraes. O parlamentar publicou vídeos em suas redes sociais em que chamava o ministro de esgoto do STF, canalha e tirano. Nesta semana, após a repercussão do caso envolvendo Sérgio Reis, Otoni de Paula, o Otoni de Paula utilizou a tribuna do plenário da Câmara para reclamar da postura de ministros do STF. Então, o dia já começou com essa grande movimentação. E aí, o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, determinou que os alvos dessa operação deflagrada nesta sexta-feira para investigar ameaças à democracia não se aproximem a menos de 1 quilômetro da Praça dos Três Poderes em Brasília. A decisão só não vale para o deputado federal Otoni de Paula. Otoni é alvo da operação desta sexta, mas Moraes entendeu que, por ele ser parlamentar, tem a prerrogativa de frequentar o Congresso. Ao redor da Praça dos Três Poderes ficam o Congresso Nacional, o Supremo Tribunal Federal e o Palácio do Planalto. Entre os alvos da operação, além de Otoni, está o cantor então Sérgio Reis, e a Polícia Federal realizou essas buscas e apreensões em endereços ligados a ele. A eles, Moraes justificou que a restrição para os investigados chegarem perto da Praça dos Três Poderes visa proteger parlamentares e ministros. Moraes escreveu o seguinte, aspas: para evitar a prática de infrações penais e preservação da integridade física e psicológica dos ministros, senadores, servidores ali lotados, bem como do público em geral, que diariamente frequenta e transita nas imediações, a presente restrição somente não se aplicará ao deputado federal Otoni Moura de Paula Júnior, em razão da necessidade do exercício de suas atividades parlamentares, fecha aspas. O ministro também determinou que os investigados não participem de redes sociais, tenham seus perfis bloqueados, não se comuniquem com manifestantes e não participem de eventos em ruas e próximos a monumentos do Distrito Federal. Essa foi a decisão, então, do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, nesta sexta-feira.
7h28, outro assunto que naturalmente repercute ao longo desta sexta e que vem agora para o final da tarde, começo da noite. Um funcionário do Palácio do Planalto entregou nesta sexta-feira ao Senado um pedido de impeachment do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal. O pedido foi protocolado no fim da tarde. No último dia 14, o presidente Jair Bolsonaro afirmou que pediria nesta semana ao Senado a abertura de processo sob o argumento de que Moraes e o ministro Luiz Roberto Barroso extrapolam os limites da Constituição. Mas nesta sexta, o pedido entregue diz respeito somente a Moraes. A tramitação do pedido depende da decisão do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. O senador já disse que a análise do pedido não é algo recomendável para o Brasil. Jair Bolsonaro viajou na manhã desta sexta para Iporanga, no Vale do Ribeira, interior de São Paulo. Um interlocutor do presidente afirmou que auxiliares do Planalto conseguiram convencê-lo a não ir pessoalmente ao Senado para fazer a entrega do pedido. No último dia 4, Alexandre de Moraes determinou a inclusão do presidente como investigado no inquérito que apura a divulgação de fake news. E nessa quinta, lembrando, Bolsonaro então ingressou, ontem na quinta-feira, Bolsonaro ingressou no STF com uma ação a fim de impedir o tribunal de abrir inquérito de ofício, ou seja, por iniciativa própria e sem pedido do Ministério Público Federal. E aí, nesta sexta-feira, Bolsonaro então enviou ao Senado esse pedido de impeachment do ministro do STF, Alexandre de Moraes, como já era aguardado, como já se esperava que iria se acontecer, e aconteceu agora, na sexta-feira, no final da tarde desta sexta-feira. Esse pedido foi entregue ao Senado, esse pedido de abertura de processo de impeachment, sob o argumento de que Moraes extrapola os limites da Constituição. E o presidente Jair Bolsonaro sancionou nesta sexta-feira a Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, para 2022 e vetou o trecho que poderia autorizar um valor de 5,7 bilhões para o fundo eleitoral a ser usado pelos partidos no ano que vem. A sanção da LDO e o veto do fundo eleitoral foram confirmados em material divulgado pelo Palácio do Planalto. O prazo para a decisão terminava hoje. Segundo o governo, a lei será publicada no Diário Oficial da União da próxima segunda-feira. De acordo com a redação aprovada pelo Congresso, o chamado do Fundo Especial de Financiamento de Campanha seria composto no próximo ano por parte das emendas de bancadas estaduais e o montante adicional a ser definido pelo Tribunal Superior Eleitoral. Nos cálculos de técnicos da Câmara e parlamentares, essa composição elevaria o fundo para 5,7 bilhões, quase o triplo dos 2 bilhões de reais empregado nas eleições de 2018 e 2020. Então, o presidente Bolsonaro vetou o trecho que poderia autorizar esse valor de 5,7 bilhões para o fundo eleitoral a ser usado pelos partidos no ano que vem. Sancionou a LDO e vetou o trecho que previa esse fundo eleitoral. São 7h31, o Ministério da Saúde informou nesta sexta-feira que 120 milhões de brasileiros já receberam a primeira dose de vacinas contra a Covid. O número corresponde a 75% da população adulta no país. A expectativa da pasta é que, com a chegada de 131,4 milhões de doses em agosto e setembro, todos os brasileiros adultos estejam imunizados até o fim do próximo mês. Ainda de acordo com o Ministério, mais de 53,2 milhões de pessoas já receberam a segunda dose ou a dose única contra a Covid-19. Ao todo, 207 milhões de doses foram distribuídas aos estados e ao Distrito Federal. Então, esse é o destaque, que 75% dos adultos já tomaram a primeira dose no Brasil, segundo dados do Ministério da Saúde.
Chegando aqui nos destaques estaduais, olha, o secretário de Infraestrutura e Logística do Paraná, Sandro Alex, confirmou a mudança de lugar da nova praça de pedágio, que deve ser construída na BR-376, no norte do Paraná. De acordo com ele, a praça que estava prevista para ser instalada entre Marilândia do Sul e Califórnia será construída próximo ao entroncamento com a PR-445. O Sandro Alex disse que essa praça não está mais localizada em Marilândia. Ela vai ficar praticamente com as rodovias da PR-445 e BR-376, pegando o fluxo da rodovia. Então toda essa população que transita entre Apucarana, Califórnia, Marilândia do Sul e Mauá da Serra vai seguir para Apucarana sem praça. Essa é a fala do secretário. A mudança foi confirmada após moradores das cidades de Califórnia e Marilândia do Sul protestarem contra a instalação. Essa nova praça é uma das 15 previstas pelo projeto de concessão das estradas do Paraná para os próximos 30 anos. Os atuais contratos se encerram em novembro e a expectativa do governo estadual é que os lotes vão a leilão no primeiro semestre de 2022. No período em que os trechos ficarem sem concessão, até que se conclua o processo, o estado vai garantir o atendimento em caso de acidentes, segundo a administração estadual. Neste período, a manutenção das rodovias estaduais deve ficar a cargo do governo do estado e as rodovias federais devem ser mantidas pelo governo federal. O governo do Paraná disse que o assunto ainda está em análise, mas a Secretaria de Infraestrutura e Logística adiantou que as cancelas de pedágio das rodovias estaduais ficarão sem cobrança até que os trechos sejam assumidos pelas novas concessionárias. Então, após todos esses protestos valeram a pena. Olha só, surtiram efeitos, né? Surtiu efeito. E o governo, então, confirmou essa mudança de local da praça de pedágio na BR-376, no norte aqui do estado. 7h35, um destaque de Jandaia. A Polícia Militar de Jandaia do Sul realizou a prisão de dois homens suspeitos de assalto a um mercado na cidade de Bom Sucesso na tarde desta sexta-feira. A prisão foi realizada depois de cerco policial e troca de tiros com apoio do helicóptero do grupamento aéreo da PM, o Graer, e demais policiais da região. De acordo com o comandante da PM de Jandaia do Sul, tenente Tiago Mendes, os policiais foram acionados para atender a uma ocorrência de assalto à mão armada em um mercado na cidade de Bom Sucesso. Um cerco foi realizado, fechando todas as prováveis saídas da cidade na tentativa de capturar os suspeitos. De acordo com a PM, os dois detidos, um menor de 16 anos e um maior de 24 anos, já têm passagens pela polícia. O terceiro envolvido conseguiu fugir pela mata, mas já foi identificado e também já é conhecido das equipes policiais. Parte do dinheiro roubado do mercado foi recuperado pela polícia, além do revólver utilizado nos disparos e um simulacro. Ainda de acordo com a PM, uma quarta pessoa estaria envolvida no crime, o dono do carro utilizado para o assalto, que também já conta com passagens pela polícia. Então, situação complicada que aconteceu após essa troca de tiros, inclusive com um cerco policial e troca de tiros com apoio do helicóptero do Graer, foram presos esses ladrões pela Polícia Militar de Jandaia do Sul. 7h36, atenção, vacinação aqui em Apucarana, vamos lá. Amanhã, sábado, o que nós temos amanhã no sábado, dia 21? 19 anos, atenção, galerinha dos 19 anos, primeira dose, chegou a hora da primeira dose para 19 anos, certo? Então, primeira dose, 19 anos, amanhã no sábado, naquele mesmo esquema no Lagoão. E o horário é estendido, viu? Amanhã o intensivão aí, das 8 da manhã até as 8 horas da noite. Então, não tem desculpa aí, de manhã até a noite, você tem todo esse período para você tomar a vacina. Além disso, amanhã também, segunda dose da AstraZeneca.
segunda dose, que também é super importante. Então, todas as pessoas que têm a segunda dose da AstraZeneca marcada para o dia 21/8, só você conferir aí na sua carteirinha de vacinação, é amanhã, né? Vai dar certinho aí na data que é para que já era para ser. Já tem a programação, segunda dose, 21/8, tá certo, pode chegar no Lagoão, AstraZeneca, para você tomar a sua vacina amanhã no Lagoão. Então, amanhã, sábado, 19 anos, primeira dose e segunda dose para AstraZeneca. No domingo, o que nós vamos ter no domingo? Segunda dose da AstraZeneca para quem tem a segunda dose marcada para o dia 22. Aí no domingo é aquele horário normal que já vinha sendo, das 8:30 da manhã até as 5 horas da tarde, tá? Então domingo é apenas segunda dose, vai ser apenas para segunda dose da AstraZeneca para quem tem a segunda dose para o dia 22 de agosto. 8:30 da manhã até as 5 horas da tarde. Fechou? Domingo, segunda dose AstraZeneca. Segunda-feira, a Apucarana chega nos 18 anos na segunda-feira. Então, atenção, galera dos 18 anos, já se programe aí que na segunda-feira tem vacina contra a Covid para tomar, chegou a hora. Segunda-feira, 18 anos, a primeira dose. Também vai ser um intensivão o dia todo, das 8 da manhã até as 8 horas da noite. Também na segunda-feira vai ter segunda dose da AstraZeneca para todas as pessoas que, claro, têm a segunda dose agendada para o dia 23/8, tá? Então, segunda-feira, 18 anos, primeira dose e segunda dose da AstraZeneca para todos que têm a AstraZeneca marcada aí a segunda dose para o dia 23 de agosto e o horário estendido também das 8 da manhã até as 8 horas da noite, certo? Então é dessa maneira, maravilha, muito trabalho, muita vacina sendo aplicada, muita vacina no braço nesse final de semana aqui em Apucarana, sensacional. Bom, Apucarana registrou hoje mais 19 casos de Covid, agora a cidade chega a 16.843 casos confirmados, com 16.211 recuperados. São os dados de hoje da Autarquia Municipal de Saúde de Apucarana. Agora 20 para as 8. Você no Boa Noite Cidade. 99108-3315 é o nosso WhatsApp. Deixa eu ver aqui uma galera mandando mensagem, muito legal. Bom, deixa eu seguir pela ordem aqui. A Neide mandou mensagem. Ô Neide, deixa eu colocar o seu áudio, quase nunca coloco. Deixa eu colocar um áudio, ela mandou dois áudios aqui. Deixa eu... Fala aí, Neide. Meus parabéns, muitas felicidades. Desejo a você que você seja essa pessoa excelente que nós temos aí, aqui na nossa cidade, em Apucarana, né? E que Nossa Senhora sempre seja com você, dando saúde pra você aí, tá bom, Eric? Amém. Meus parabéns, felicidade pra você, tá? Tá bom, meu amigo? Valeu! Obrigado, Neide. Grande abraço. Muito obrigado pelo carinho. Neide, nossa querida ouvinte aqui de sempre, lá em Califórnia, curtindo sempre com muito carinho. Obrigado, viu? Deus abençoe. Muito obrigado pelas palavras. Adriano, meu querido, boa noite. Alô, aqui. Boa noite, meu querido. Você tá bom? Tudo jóia? Tá produzindo por aí? Tamo aí. Adriano de Oliveira falando. E aí? E como muitas pessoas estão participando da programação da 98 pra te desejar feliz aniversário, claro, eu também não podia ficar de fora. Tô passando aqui, meu querido, para desejar para você longevidade, muita paz, muito amor. Olha, em tempos tão difíceis, celebrar a vida, celebrar aniversário é uma dádiva de Deus, verdade, tá? Então eu desejo para você tudo de muito lindo, de muita positividade e de muitas alegrias. Paz no seu coração sempre. Ó, não precisa mudar nada, continue a ser essa pessoa feliz, vibrante e cativadora. Tá bom, meu lindo? Obrigado. Um abraço, feliz aniversário pra você. Valeu. Obrigado de coração, meu querido. Obrigado pelas palavras aí. Não tenho nem como agradecer. Obrigado, tudo em dobro pra você. Deus abençoe, viu? Ótimo final de semana aí. Valeu mesmo. O Jorge Jardineiro tá ligado, um abraço. O Elias, ô Elias, boa noite. Ô Eric, feliz aniversário, irmão. Valeu. Tamo junto aí, cara. Na correria, fica com Deus. Maravilha, fica com Deus também, viu? Bom final de semana, grande abraço. Deixa eu mandar um alô aqui também pra Rose, pra Pavani. Ô Rose, muito obrigado pelos parabéns, um abraço pra você. A Rosilda também tá ligado. Rosilda falou que tá curtindo lá na facção Confecções, da Confecções Antunes, desejando feliz aniversário pra mim também. Deus abençoe, Rosilda. Um abração, muito obrigado pelo carinho. A Ivone falou, ó, chegou nossa vez de vacinar.
Aí, Ivone, chegou, né? Os nossos 18 aninhos. Chegou a nossa vez, Ivone. Beijo pra você. Julite, ô Julite, muito obrigado pela mensagem super especial aqui também. Deus abençoe, viu? Grande abraço, bom final de semana. Obrigado pelo carinho. A Sandra também tá ligada. Valeu, Sandra! Obrigado, viu, pela mensagem. Grande abraço pra você, obrigado pelo carinho. Abraço lá pra Borrazópolis. Sextou, Leonildo? Aí sim, hein? Obrigado pela audiência. Quem mandou mensagem também aqui é a Ângela. Ângela Borim, professora Ângela. Grande abraço, viu? A professora foi minha professora. Professora Ângela Borim. Obrigado pelo carinho, pela mensagem super especial aqui também, viu? Deus abençoe. Grande abraço. Bom final de semana. Sueli Santos. Ô, Sueli, tá ligadona? Tá lá com Gael. Gael, Dona Maria, Amanda e o Valdir pediram música. Pra mim, que tô ficando experiente. É isso, a gente vai ficando mais experiente, né? Valeu, obrigado, viu, Sueli? Super beijo pra vocês, ótimo final de semana aí, grande abraço. Quem mandou mensagem também aqui, o Cristiano. O Cristiano falou aqui, ó. Boa noite, isso quer dizer que teremos dois pedágios entre Mauá e Ortigueira. Isso não existe num trecho, entre 120 quilômetros, teremos três pedágios. É, então, Cristiano, tem essa, né? Tira daqui... É aquela coisa, né? Tira daqui, coloca lá, né? Descobre um pra cobrir o outro. É complicado, né? No fim da... Você acha que eles iam perder alguma coisa, né? Não ia perder, acabar sair perdendo nessa história. Então, a gente tem que estar atento a essa situação, né? Bem observada aí por você. Obrigado pelo feliz aniversário, viu? Uma ótima noite. A Osana tá ligada, 19 anos. Falou, chegou o dia da vacina do meu Guilherme. Ah, do filho, verdade. Aí, maravilha. Viu, Osana? Lembrei de você, verdade. Chegou o dia, viu? Amanhã é dia. Abração, viu? Boa noite pra vocês. Ótimo final de semana. O Rick tá ligado, tá curtindo aqui. Quem mandou mensagem aqui, o Fernando, Luiz Fernando. Toca aí música pra mim amanhã, faça aniversário. Você também, o Nando, um abraço. Feliz aniversário desde já, então. Obrigado aí pela participação, viu? Ah, quem mandou mensagem, deixa eu ver aqui, vamos ver. Parabéns, Eric. Feliz aniversário. Também sou de agosto, somos leoninos maravilhosos. É isso aí. Deus abençoe. Você é um cara muito do bem, tá? Tudo de bom. Beijo grande. É a Jaque. Valeu, Jaque. Muito obrigado. Tamo junto. Não é por nada, né? Tamo juntos, leoninos aí. Beijão pra você. Obrigado pelo carinho. Quem mandou mensagem também aqui? O Zé, você. O Zé da Balada. A gente tem que esperar mais um pouquinho, né, Zé? Ainda não tá dando aí pra ir pras baladas, mas... Com calma, com fé e esperança, daqui a pouco nos encontraremos nas baladas. Um abraço, viu, Zé? Obrigado pela audiência aí, tá curtindo, tá lá no Mercado Paulo tomando uma, comendo os espetos. Aí sim, obrigado, boa noite. Mandar boa noite pra Marlene Zanuto. Marlene, obrigado pelo carinho, Deus abençoe você também, uma ótima noite. Quem tá curtindo também, Marcos, ô Marcos, muito obrigado. Excelente noite pra você, muito obrigado pelas palavras aqui. Luiz Henrique, valeu Luiz Henrique, obrigado também, viu? Abração pra você, Deus abençoe. Quem tá curtindo aqui é a Cleusa. Ô Cleusa, obrigado pela mensagem, pelo feliz aniversário, Deus abençoe, falou que tá ouvindo o programa todos os dias, muito legal. Tô percebendo aqui algumas carinhas novas, isso que é bacana, né? Algumas pessoas que às vezes acabam não participando aí diariamente, mas eu sei que vocês estão sempre ouvindo aí, isso é muito legal, fico feliz. A Márcia Aguiar tá ligada, Márcia sempre curtindo, obrigado Márcia, boa noite, abraço pro Interlagos, pra todo o pessoal do Interlagos aí, curtindo sempre a 98. Valeu, Márcia, boa noite, bom final de semana. Obrigado, Nando, pra você também, abração. Quem tá curtindo aqui, deixa eu ver, o Rogério, valeu, Rogério, abraço pra você aí. Obrigado pela audiência, falou pra curtir aqui, é isso aí, ó. Daqui a pouquinho, tá chegando a minha alforria aqui, daqui a pouco, a partir das 8 horas. Obrigado, viu? Vamos tomar uma aí. Abraço, Rogério, boa noite pra você, obrigado pela audiência, tá curtindo a 98 sempre. Fala aí, meu irmão. Deixa... Eric, beleza, irmão? Fala aí. Sou o Rogério, lá que eu falei que sou o virtual. Meu amigo virtual, parabéns, que Deus te abençoe, continua sendo esse cara que você é, irmão. Você é top demais. Muitos anos de vida, então na correria das camisetas aqui, onde a gente passa, nos botecos aí, nego, todo mundo tomando um, espeto, é isso e aquilo, a galera
Tá doido, mas vamos se cuidar, gente. Vamos se cuidar. Mas feliz aniversário aí, meu irmão. Deus te abençoe aí. Boa, boa, meu querido. Abraço pra você. Muito obrigado. Obrigado de coração, viu? Excelente final de semana. Tamo junto. Oi, Eric. Oi, Márcia. Boa noite, é a Márcia. E aí? Parabéns de nós aqui do Bichão Lanche, que sempre tá na escuta e toca Envelheço na Cidade aí. Claro. Pra nós aqui. Boa. E é isso aí, valeu. E muitos anos de vida. Amém. Obrigado, Márcia. Abração pra você. Quem tá curtindo aqui é a Núbia. Falou parabéns, muita felicidade. Estou na estrada. Tá dando carona, Núbia. Obrigado pela carona aí. Abração pra você. A Lígia tá curtindo também. Obrigado, Lígia, pelas palavras. Tudo de bom pra você também. Quero bolo. Lá na Vila Reis. Abraço, Lígia. Obrigado. Abração pra todo mundo da Vila Reis curtindo a 98. Muito bom. Já pediram pra eu pagar uma aqui, umas rodas. Eu que tenho que ganhar, gente. Estão pensando o quê? Eu que quero ganhar aqui uma rodada, um bolo, um negócio aqui. Quem mandou mensagem também aqui é o Luzia. Fala, Luzia. Oi, Eric, tudo bem? Tudo jóia. Parabéns, tá? Que Deus te abençoe, que Deus te ilumine. Amém. Sempre, tá? Que Deus conserve você sempre assim, esse cara super 10, tá bom? Obrigado. Parabéns, a Luzia. Um abraço. Abração. Bom final de semana. Pra você também, Luzia. Deus abençoe, obrigado pelo carinho. E mais uma aqui, a Vanessa. Ô, Vanessa, obrigado pelo carinho. Falou pra mandar alô pra galera do acabamento da Esquadra Uniformes. Trabalhando ainda. O pessoal tá produzindo, na sextou, hein, gente? 12 para as 8. Vamos lá, então. Bora, bora. Estamos aqui também, trabalhando. A gente faz companhia trabalhando aí um pro outro. Valeu, bom trabalho, bom final de semana pra vocês. Tia Rosa, a galera tá ligada também. Abração aí, Jean, a Tuti, Crisão, João Entregador. Galera tá curtindo. Quem mandou mensagem também aqui é a Ana Lígia. Ô, Ana Lígia, tá sempre acompanhando com a família. Nilson, Bárbara, lá no Interlagos, ó. Interlagos em peso, sempre acompanhando. Deus abençoe, viu? Bom final de semana pra vocês. Quem mandou mensagem aqui, deixa eu ver, o Cristiano, na live, né? O Cristiano tá ligado, boa noite, a Ivone Aparecida, Paula Corilo, falou aqui, boa noite a todos, em especial o Eric, sextou com um S de super véspera do aniversariante do mês, que ó, louco, meu Deus, não. Valeu, Paula, beijão, viu, pra você, pra família, Deus abençoe aí sempre, sem palavras, pra agradecer todo o carinho. Amadeu Santos tá ligado, Vânia Figueiredo, Adélia Rosina, ah, tô aqui, né? Sextou, né? Véspera de feriado, tô aqui um pouquinho mais estilo. A gente tenta, né? Obrigada, Adélia. A Nancy Assis tá ligada, Gisele Lisboa, Geni Batista, a Ivone aqui, ó, falando sobre a vacina. A Ivone falou, parabéns, administração, vamos vacinar. Marta Torrezan, obrigado, Marta. A Vânia falou, ô Eric, seu melhor presente sou eu te perturbando todos os dias, paga eu. Ô, Vânia, mas, ó, isso é verdade, ó, não é demagogia, não, viu? Não é conversa fiada. Gente, tem presente melhor que isso tudo aqui? Que esse carinho todo? Que essas... Não tem, gente. Não há presente melhor, pelo amor de Deus. Obrigado, Vânia, ó, super beijo. E quem acompanha, quem conversa comigo aqui mais de perto, sabe que quando essas pessoinhas aqui somem, eu sinto falta. Quem participa sempre, acaba não participando um dia ou outro, eu falo, cadê? Cadê fulano? Cadê ciclano? O que tá acontecendo que não tá participando mais? A Luísa tá mandando beijo, Luísa. Beijo, obrigado pelo carinho, boa noite pra você. O Júlio Campidelli, obrigado, Júlio, obrigado, Ivone, obrigado, Daniele, Luciano dos Santos sextou, e o Luciano falou abraço aqui, ó, Luciano dos Santos tá curtindo, muito bem. Vamos tocar o barco, 9 para as 8 agora. Boa noite, cidade, e a previsão do tempo. Vamos ver, é tempo quente, né? Acho que não diminuiu nada aqui da temperatura. Ah, diminuiu 1 grau ainda. Ah, tá bom, 23 graus é a temperatura agora. Vamos saber como vai ser o nosso final de semana na região sul do Brasil com as informações do Clima Tempo. Ao longo deste sábado, por causa da passagem de uma frente fria, tem previsão de chuva sobre áreas do Rio Grande do Sul, principalmente sobre o sudeste do estado, onde a chuva será um pouco mais expressiva. Essa chuva também pode ser pontualmente forte e vir acompanhada por trovoadas e rajadas de vento. Já entre Santa Catarina e o estado do Paraná, o predomínio é de tempo firme. Tem previsão para um aumento de nebulosidade na faixa leste dos dois estados, mas é só aumento de nuvem, não tem condição de chuva. Com relação às temperaturas, a máxima em Curitiba alcança os 27 graus na tarde deste sábado, 24 em Florianópolis, e em Porto Alegre tem previsão de chuva com mínima de 14 e máxima que não vai passar dos 19 graus na região.
Muito bem, aqui para Apucarana, a mínima prevista para amanhã de 17, a máxima 31 graus. No domingo também vai ser 17, máxima 32. Teremos céu claro, tempo quente aí no final de semana bem gostoso, bem quente. E é isso aí, vai ser muito bom, claro, todos se cuidando, continuando, né? Tomar os cuidados aí e sem previsão de chuva. Precisamos de chuva, mas infelizmente não tem. Talvez aí há uma previsão de chuva para o meio da semana que vem. Vamos torcer para que isso aconteça e talvez até que adiante, né? Que a previsão é que isso pode acontecer e que adiante essa chuva aí que a gente tá precisando. Deixa eu mandar os últimos alôs aqui pro Valdecir. Valdecir, obrigado pelos parabéns, um grande abraço para você. O Reginaldo falou, manda um abraço pro pessoal do Polo Unifil, Avance, Reginaldo e Lucilene. É, garrado aqui até as 21, sextou. Valeu, gente. Ótima noite pra vocês aí. Muito obrigado pela audiência. Grande abraço. E quem mandou mensagem aqui também? Fala, Marcos. Obrigado, meu querido. Boa noite pra você. Obrigado pela participação, pela mensagem aqui. A Mali tá ligada aqui na Lug Bordados também. Sextou trabalhando. Ó, o pessoal mandou imagem aqui, ó. Vídeo das máquinas lá. Estão produzindo. Valeu, Mali. Bom trabalho pra vocês aí. A Nice também tá ligada. Valeu, Nice. Boa noite pra você. E o Márcio também tá ligadão, parabéns pelo seu aniversário, valeu Márcio, lá do pessoal da Colonial, curtindo a 98 sempre, uma excelente noite, muito bom. Gente, é isso aí então, 7 minutos faltando para as 8 horas da noite. Bom, é isso, né? Então tá bom. Eu vou encerrar aqui já, acho que eu já vou encerrar direto, depois vai ter um bloco musical, né? Um bloco comercial e aí eu vou já encerrar o horário, mas é isso, vou encerrar a live aqui, né? Que eu tô ao vivo pelo Facebook, aproveitar a live, mas tô indo nessa. Boa noite, cidade retorna na segunda-feira e eu volto na segunda-feira também, tá? Nesse domingo não tem mundo sonoro, me dei essa folga por causa do aniversário, então domingo não tem programa, mas vai ter o programa normal, tá? Você vai ouvir o programa, deixei uma seleção musical fantástica aqui, programadinha, bonitinha, pra todo mundo curtir. Só não vai ser ao vivo, mas o programa vai acontecer normalmente com aquela variedade musical de sempre, então acompanhe o programa Mundo Sonoro normal a partir das 14h, só não será ao vivo, beleza? E é isso aí, eu volto na segunda-feira a partir das 16h. Tô perdido aqui porque é estranho, né? Acostumado voltar no domingo, mas eu volto na segunda, se Deus quiser, a partir das 16h com a nossa programação diária aqui, o Expresso, o Happy Hour e o nosso Boa Noite Cidade. Tá bem? Ótimo final de semana, se cuida, que seja um final de semana fantástico para todo mundo aí, abençoado e tomando todos os cuidados, é claro. E é isso, nos encontramos na segunda-feira. Depois eu vou fechar com Envelheço na Cidade, claro, para todos os aniversariantes aí do dia, do final de semana e atendendo o pedido da Márcia, inclusive. Tudo de bom, uma ótima noite e até segunda-feira. Muito, muito obrigado pelo carinho de todo mundo. Deus abençoe. Tchau. Boa noite, cidade. De segunda a sexta, às 19h, com um resumo das principais notícias do dia. Happy Hour 98. Patrocínio Odi Parque Aquático Resort Hotel. Compartilhe essa onda. Make you glad.